Paz de Deus, gente. Boa tarde, tudo bem com vocês? Estamos um pouquinho atrasados hoje, mas chegamos aqui. Então já aproveita, chama seu hino, tá? Compartilha aí bastante a live para que todo mundo possa assistir aqui conosco e escutar o som desses órgãos maravilhosos. Hoje estamos aqui com a tuba também, deixa eu virar aqui. Estamos aqui com a tuba da Tokai, olha só, gente. Mesmo modelo da J981. Muito bom, o Matheus vai tocar aqui a tuba pra gente. A Aline vai estar no YX800, né, Aline? Isso mesmo, gente. Top de linha da Orgelist. Top de linha aqui pra vocês escutarem o som, tirarem as dúvidas aí. Podem perguntar, pode falar de onde vocês são. E a Kathleen no T1. Isso mesmo, gente. Esse órgão é maravilhoso. Vocês têm que aproveitar e adquirir, tá bom? É isso mesmo, gente. Som de órgão puro, né? Oferece aí proposta litúrgica. Vamos lá. Já temos alguns pedidos aqui. Para você que está chegando agora, Deus abençoe, bem-vindo. Fica aí, compartilha a live para todo mundo escutar os hinos que serão cantados aqui nesses instrumentos maravilhosos. A Agatha chamou 341. Paz Deus, Agatha, tudo bem? Olha só, temos mais pedidos aqui. Já está sendo anotado, tá bom? Você que está chamando aí, Deus abençoe, pode chamar o hino mesmo. Isso, vai ser um versinho de cada pra gente conseguir tocar de todo mundo. Então aproveita pra chamar. Dando para vocês escutarem bem aí o som dos órgãos, do instrumento, da tuba. Deus abençoe, tá bastante gente chamando já, interagindo conosco aqui, tá? Vamos lá, o próximo hino é do Diexon, número 7. Deus abençoe, tô anotando aqui já o hino de vocês. Bruno, sempre na live aqui conosco. Amém, amém, para quem tá, só bastante gente saudando, gente. Amém. Bonito demais, amém. Para quem tá chegando, amém, Graziele, amém, Cláudia, amém, Lucas. Vamos lá. Vocês perceberam que nesse órgão a gente consegue misturar vários sons, né, Aline? Aqui tava som de cordas com orquestra. Isso, aqui tava um som orquestral, vários sons de corda junto. Então, gente, vocês conseguem ter uma orquestra aí dentro de casa, uma potência de 120 watts de potência, né? Então, tá demais, YX800, o T1 também não fica para trás, tá bom? É uma proposta somente de som de órgãos, mas que também tem um som muito bonito, tá bom? Vamos lá, próximo hino é o da Jaque, o 311. Deus abençoe, Jaque. Continua aí para escutar o seu hino, você que chamou. Compartilha bastante a live, gente. Vamos bater 30 hoje.
Deus abençoe, Jaquino, maravilhoso. Vamos lá, dúvida para você que tem dúvida sobre preço aí, tá perguntando o valor dos órgãos. Anota esse número que eu fixei aqui na tela e chama na nossa central, que a Aline, a Kathleen vai ter o prazer de passar um orçamento para você personalizado, sem compromisso, tá? Só para você conhecer cada detalhe desses órgãos aqui. E também de tuba, se você conhece alguém que está procurando tuba, tá bom? Temos aqui tubas maravilhosas, a pronta entrega, como você pode ver, o grave excelente que esse produto vai proporcionar. Amém, Jaque, amém. O Lucas chamou 248. Lucas, meu xará, para quem não sabe, meu nome é Lucas, gente. Glória a Deus, só anotando o pedido de vocês aqui, Graziele anotado. Deus abençoe. Gente, vocês estão percebendo que elas estão mudando de timbre, estão mudando de som? Vocês estão conseguindo perceber a variedade que esses órgãos podem oferecer? Elas estão mudando bastante aqui, já mudaram de timbre. Enfim, você nunca vai enjoar de tocar neles, porque vai ter inúmeras funções para vocês fazerem neles, tá? Até mesmo litúrgico ali tem como você misturar sons de órgão, né, Aline? Então ele vai ter vários sons de órgão que você pode utilizar. Então, isso. Uma grande variedade de sons de órgão. Já o 800, ele vai possibilitar outros instrumentos também. Glória a Deus, gente. É top de linha. E essa tuba aqui, tá escutando grave, a potência dessa tuba aqui, que tá, é quase o tamanho do Matheus. Vamos lá. O Bruno, que tá sempre conosco na live também, chamou 308. 308, estou anotando aqui. Temos um comentário, bastante comentário. A Cláudia falou, meu genro chama Lucas também, toca tuba. Olha só. Deus abençoe. A Vi chamou o Inos, abençoe. Amém, Thaís. O 260 vai tocar daqui a pouco. Agora é o da Viviane, 260. Eu vi que teve mais gente, chamou aí 260. Então vai ser tocado agora, tá bom? Olha só esse som, gente. Tá demais. Para quem está chegando agora, aqui é uma live onde a gente vai tocar hinos para vocês, tá bom? Em instrumentos e órgãos, principalmente órgãos, tá? Então aqui nós trabalhamos exclusivamente com a Tokai. A Aline está no modelo top de linha YX800 e a Kathleen está no T1 também, um modelo já top de linha com proposta litúrgica, tá bom? O Instagram Dicas de Organista chamou 346. Para você que chamou seu hino, está na fila aqui, tá? Não saia até tocar o seu hino e compartilha bastante. Fica conosco aqui esses minutinhos, com certeza muito especial.
essa tuba, gente. Isso aí, galera, vocês têm alguma dúvida a respeito de onde nós fica? Alguma pergunta? Aproveita aí para comentar bastante, que eu vou ler aqui alguns comentários, tá bom? É, a Marli chamou 210. Um versinho de cada para tocar o de todo mundo, hein? Ninguém vai ficar sem escutar o seu hino hoje. Para quem tá chegando agora, Deus abençoe, a paz de Deus. Essa tuba aí, Matheus, cantando, hein? Até passagem da tuba tem. Gente, pra vocês que estão estranhando aí as bexigas, esse mês é o mês do aniversário da loja, tá? Então, vai ter aí bexiga, decoração. E pra você que vir comprar conosco, seja online ou pessoalmente, compra acima de R$200, vocês vão estourar uma bexiga, tá? Um balão ali. E dentro desse balão vai ter um brinde, um prêmio especial pra vocês estarem adquirindo aí. Tem o violão sim, Nani. Já aproveita e anota esse WhatsApp aí, que depois pode chamar nesse número que eu mesmo vou atender você a respeito do violão, tá bom? A Graziella é o 289. Deus abençoe para você que tá tirando um tempinho seu para participar da nossa live, chamar o seu hino e interagir conosco aqui. Quinta-feira é o dia de vocês, gente. Vocês já anotaram o WhatsApp que está aí fixado? Para você que está precisando de algum instrumento, vendemos não só órgão, mas pianos, temos bastante aqui na loja. E instrumentos musicais de sopro, os principais aí, sax alto, sax tenor, trompetes, clarinetes, cordas, violinos, violoncelo. Então, aqui na Teclação nós temos tudo aí para atender vocês, tá? E com certeza vocês vão receber um atendimento diferenciado, personalizado, né? Então aproveita aí, gente. Vamos lá, Vitória chamou o 86. Vitória, Deus abençoe. Alguém mais tem hino aí? Aproveita aí que daqui a pouquinho a gente vai encerrar nossa live. Então faça da sua tarde um pouquinho diferente aí conosco, escutando o som, você vai cantar o 395 da Rebeca, tá? Nani, nós ficamos aqui na rua da Congregação Central do Braça, CCB, tá? Aqui se a gente fosse andar aqui o sinal do Wi-Fi vai cair. Mas se a gente fosse sair aqui, já dava para ver a congregação aqui mesmo. Fica menos de um minuto andando, tá bom? Agora é o 240, tem mais dúvidas aqui. Leninha tá anotado, a gente vai cantar o hino para sua mãe. Renan, vou mostrar o YX3 para você. Tem algum modelo de órgão que vocês gostariam de ver? Vou mostrar aqui. E o nome dessa tuba é R751. É o mesmo modelo da famosa J981, só que melhorada, tá?
Rapidinho, Aline, só. Ó, aqui vai ter o gatilho. Aperta o gatilho aí, Matheus. Pra pegar melhor o grave, tá bom? É uma vantagem. Aqui é o suporte pra colocar as mãos. E o suporte pro dedão ali também. Então, é uma tuba imensa, maravilhosa, esse som que você está escutando aí. Vamos lá, da Maria agora, 240, enquanto eu mostro o YX3 aqui. Olha aqui o YX3. Da Organiche. E a Aline está no YX800. Mais dúvidas aqui. Trabalham com vendas de acordeon? Graziele, no momento a gente não está trabalhando, tá bom? Com vendas de acordeon. Tem mais dúvidas aqui nos comentários? Podem perguntar. Jonatas, amém. Posso sim mostrar o 750, Viviane. Olha só, o 750S no acabamento fosco e o gold. Olha só o móvel desse gold aqui no alto brilho, tá bom? Excelente. Essas bolsas, isso, temos bolsas de órgãos aqui em cima, olha só. Gente, chegaram várias bolsas novas, novidades, tá? Essa bolsa aqui é um modelo novo, não tinha antes. A gente tem bolsa agora até para colocar notebook. Então tá incrível o modelo de bolsa aí. Chama a gente nesse WhatsApp aí, depois vocês vão conferir conosco, tá bom? Agora é o da Rebeca, o 395. Essa passagem da tuba nesse hino é demais, né, gente? Meu Deus do céu. Começa só daquela parte ali, Aline. Deus, mano. Só pro Matheus fazer a passadinha. Essa parte que é Deus, mano. Olha a passagem, gente, a tuba. Deus abençoe, Matheus. A Nani chamou 441. Deus abençoe. Provavelmente deve ter crianças também aí escutando a nossa live. A paz de Deus. Deus abençoe para cada um de vocês jovens aí, crianças, tá bom? Temos bastante idade diferente aqui na nossa live. Abençoe, Nani. Agora é para a mãe da Leninha, o 44, Sol da Justiça. Som de flautas aí, ó. Thank you.
Vamos lá. Vamos tocar o da Ivanete, o 457, que são dois hinos maravilhosos. E depois o do Miguel, o 61, pra gente encerrar, tá bom? Que eu sou suspeito pra falar do hino 61, que eu gosto muito. Mas eu gosto muito dos dois também, Comigo Está Jesus. Vamos tocar dois versos do 457 e três do 61, tá bom? É porque a gente tem tempo, gente. Senão a gente ficava aqui muito mais tempo com vocês, né? Mas nós temos um tempo pra fazer live, tá bom? Mas Deus abençoe, vocês estão aqui participando até agora. Vamos lá, o 457. Quem tá aí de casa, canta conosco, que eu também vou tentar cantar aqui. Está com Jesus, meu Senhor. Vou vencer. Jesus ama os seus e as coisas de Deus lhes faz saber. Há nada que temereis, pois eu bem. Gente, eu vou tocar aqui, vamos fazer diferente. O 61, eu vou no piano, ali no órgão, e a Catherine vai filmar pra gente, tá? Pra finalizar com vocês aí no piano, na tuba e no órgão. Então aproveita aí os três versos, tá? Mais esse ninho aí conosco, gente. Deus abençoe você estar participando conosco aqui até agora. Sempre fiéis aqui na quinta-feira. Bom, aproveita. Isso, isso, vira assim. Eu vou sentar. Você pega. Pode estar filmando já? Uhum. Tá, três versos. Você vai aonde, Lucas? Quem sou eu, amei. Pode filmar, o pessoal vê.
Gente, Deus abençoe mais uma vez por estarem conosco, né? Nos acompanhar aqui. Toda quinta-feira a gente, nem que chega atrasado, né? A gente vai tentar fazer a live aqui pra você, tá bom? Fiquem com Deus. Até a próxima, viu? Até a próxima. Aguardo vocês aqui. Deus abençoe.